Vou invadir por trás, hein? Vou esmocar. Nós vamos rasgando. Ah, caralho, tu... Ô, feed aí. Jesus Cristo. É a costinha marota. Matei um lá, tá chegando mais. Munição. Mas vou invadir. Tem um Victor aqui também, ó. Caralho. Tá pegando fogo, bicho. Eita, porra. Já tinha um cara ali atrás da fumaça. Tá atrás da fumaça. Boa, mataram. Os caras já estão do lado de fora já, velho. Puta, esses caras são foda, bicho. Vai, abandona a missão. Tem que subir prédinho agora, filho. Nossa. Prédinho da alegria. Vem não. Vai subir, né? Você não aguenta, pode vir. Hã? Sobe! Eu sei que você não aguenta. Sobe, caralho! Bota a cara, tá só pra subir. Não, não essa porra. Como é que você faz essa porra? Eu também não acredito em você. Aviso! Objetivo alfa foi neutralizado! Nossa, que tiro, cara! Calma aí, né? Tá. Vem! Aqui tá munição! Vem, tio! Oh. Tá atirando, bicho! Aqui não vai subir ninguém, não, filho! Ah, mano! Ó a costinha marota, ó. Se liga. Ai! Deu ruim. Deu muito ruim. Rapaz. Que beleza, cara. Que beleza, cara. Vou invadir o Pedrinho, hein. Predinho. Olha aí o Predinho, hein. Essa fera aí, bicho. Olha aí. Ah! Errei tudo. Vai, vai na porra. Ô, rapaz, sai desse time aí, meu filho. Vem pra cá. Mas vem pra cá. Oi. Deixa eu nascer, tio. Se importa? Deixa eu nascer aqui, pô. Agora você tô. Eita porra. Tinha um outro prédio ali. Nossa, é atrás aqui. Nossa, longe para a desgraça. Vai invadir aí, gente. Cuidado aí. Agora! Ai, meu Deus! Ai! Toma esse aí na cara. Não vai passar ninguém. Nossa senhora, muito tranquilo, cara.
10, na época com a visão noturna. Vocês querem brincar de visão noturna? Sem brincar também, tio. Sem brincar dessa porra também, tio. Ai! Pô, revive aí, ó. Tá bem facinho, mano. Tá bem facinho aí, tio. Pô. E lá vamos nós. E lá vamos nós. Ai! Trava não. Nossa, velho. Mataram todo mundo ali. Caralho, meu cara. O cara matou no geral na C4 ali, tio. Olha lá. Essa fera aí, filho. Ô, louco. Ele dá dó na Patrícia. Ai! Eu tava com 9 de vida, eu não vi. Tá passando ninguém aqui, não, pô. Ó, oh, tá de sacanagem. Nossa, que tiro! As cegas! Ai! Não acredito, velho! Oh. Eu morri através da parede que me incendiaram, eu não acredito nisso. É muita coisa. Nossa senhora, triple kill! Vai segurando essa aí, ó. Vai tomar fogo aí, fi. Nossa senhora, tomei uma bazucada. Vai descer, vai? Vai descer? Vai descer? Vai descer não, fi! Porra! Toma esse balaço na cara aí, tio!